l'avversario. Tanto Arsène Wenger chiede a tutti di rientrare e tutti i giocatori della Z vanno in area di rigore per quest'ultima occasione. 50 secondi al termine, il lancio proprio nell'area di rigore, Pellè la sponda, la rete, rete incredibile, Azed Alkmaar è riuscito a trovare il pareggio. Da me, Davide Mendes da Silva di Olanda, Selina e Chad Grandi, Tras, Eifat, Muscala King, também joguei uns 2-3 vezes, até trabalhar. Hoje é bom trabalho ali sim, Eifat, com meninos. Esses treinadores com boa técnica, físico, um trabalho que estou hoje na Holanda, na Europa. Sou muito contente com o trabalho ali sim. E que alguém está fazendo ali, treinadores. Também estou ouvindo este trabalho social com os meninos. Estou de vez na escola, tem boa nota. Estou muito contente com a escola ali, com o Cabo Verde. Como ali, sempre tem jogo de escola assim. Então, acho que vai para frente. A mentira está jogando bola com uns 4, 5 anos na rua, assim, mas muito criança ali, de 7 anos, não vai para um clube. É um clube de futebol na Sparta, Rotterdam, um clube profissional. De lá, um bate cria, um bate influir. 17 anos, fica jogador profissional. Só a mim tem a minha cabeça, Deus tem a cabeça, para a minha mentalidade sempre está direito. Mas hoje, uns cantos jogadores com muito talento também, te perde o meio, o pé, que está atrás deles. Outro, sabe, você fazia coisas que fica direito, sabe, está a coisa mais interessante que futebol. Só uma escola acima ali, mais uma vez, é muito direito. Quando você se traz, você te ajuda, jogo uns 10 anos na Holanda de Lamba fora. Jogo 3 anos na Red Bull Salzburg, depois 3 anos no Panathinaikos. Depois um fim de minha carreira, mais um ano na Holanda. Nesse tempo joga também Europa League, Champions League, Liga dos Campeões, Liga Europa, Seleção de Holanda joga. Então tem uma boa carreira.